Estamos aqui na Tumuquém, na casa da famosa Maria de Jesus, né? É uma das pessoas mais vistas na internet, pela TV Paramoti. Quase 1.700 acessos num dos vídeos dela. Maria de Jesus, nós estamos trazendo aqui o feijão aqui. Já tinha trazido uma parte antes, né? Aqui para 15 famílias, né, aqui do Tumuquém. Certo. Eu espero que o pessoal do Tumuquém aproveite aqui, bota para cozinhar, bota para panela de pressão e coma, né? Pois é, Marcelo. Obrigado. Estou agradecendo pelas pessoas que vão receber, já que os políticos daqui nunca trouxeram nem um quilo. Nem um quilo? Nem um quilo. Ainda estão reclamando, eu estou trazendo, né? Estou sabendo aí que o pessoal está reclamando lá. Pois é. Tem uns políticos dizendo que o pessoal, ó, estão reclamando, dizendo que eu estou tendo feijão porque o ano que vem é de eleição. Eu não sou candidato a nada, nem é vereador, nem é prefeito. Mas me aguardo. 2016, mas eu vou pegar pesado, viu? Jesus! Pois é, Marcelo. Aí amanhã vou mandar distribuir para 15 famílias. 15 famílias, que 10 quilos para cada família, viu? Pois é. E obrigado. Olha, a próxima doação, isso aí é outra coisa, a gente vai trazer de novo para cá, quem vai estar sempre aqui, tá certo? A tendência da gente é a gente querer pegar mais doação, né? Farinha, leite de pó, café, o que a gente conseguir, a gente traz para vocês. Pois é. Vocês querem? Ora sim! Qualquer coisa ajuda, não ajuda nada. Qualquer coisa ajuda, já que o prefeito não está